Olá, vamos falar um pouquinho sobre o ronco na infância? Muitas mães chegam no consultório e perguntam: é normal a criança roncar? Não, o ronco ele indica que realmente algo está realmente obstruindo a via aérea. Em criança a gente tem alguns fatores mais comuns, que é a hipertrofia de adenoide, a hipertrofia amidaliana, e a gente tem também as causas de obstrução nasal, que são as rinites, as gripes. Então, no caso, se o filho está roncando, é muito importante realmente procurar um otorrino. A gente vai precisar de fazer alguns exames para um melhor diagnóstico e tratar, porque o ronco a longo prazo ele pode ocasionar disfunções de crescimento facial e depois isso se torna muito mais complexo o tratamento. Então procura um otorrino para a gente fazer melhor avaliação.